Vamos lá, mais uma pergunta. Rockdudes mandou no vídeo do Lurchira dúvidas 30, é, 93, perdão. Bacana, o modelo mais barato da Takamine ganha desse amarra F310? Rockdudes é o seguinte, são violões completamente diferentes, não tem nem muito como comparar para ser sincero com você. E amarra comprimento de escala mais curto, conforto é absurdo. Você coloca um jogo de cordas 011 nele e fica uma manteiga. Uh, o modelo da Takamine é mais barato, vou chutar, que é a linha G-Series. São violões, meu, muito bons, um acabamento de traste legal, um braço mais gordo que o do Yamaha, mas até o formato do corpo é diferente. Então eu não consigo fazer esse paralelo entre dois instrumentos tão diferentes. para mim é como comparar uma Stratocaster e uma Stratocaster, são universos muito diferentes. É, se puder, testa os dois, vê o que você acha, mas... Acho que o Yamaha ainda ganharia aí pelo conforto. O som é excelente e ele ainda é mais confortável. Tá bom? Espero ter ajudado de alguma forma. Obrigado pela pergunta e obrigado a você que assistiu o vídeo. Não se esquece de curtir, se inscreve no canal, ativa o sino de notificações e compartilhe o conteúdo. Preciso da ajuda de vocês para o meu trabalho chegar à maior quantidade de pessoas possível. Meu nome é Eduardo, muito obrigado e até o próximo vídeo.